afirmação escrita no site do G-Show é mesmo verdadeira. Os cactos nunca decepcionam. Os números da artista Juliette são grandiosos, desde quando ela ainda era da ala dos pipocas no BBB 21. Quem se tornou cacto abraçou seus propósitos de tal maneira que transformou a advogada de Campina Grande num fenômeno da era digital. O EP Juliette quebrou o recorde de maior lançamento de um álbum nacional no Spotify. O clipe de Diferença Mara, primeiro single do EP, atingiu a marca significativa de mais de 1 milhão de visualizações em apenas 24 horas no YouTube. Tudo o que ela anuncia vende horrores. Programas de TV que tem Juliette têm muita audiência. E sempre que os cactos querem agradar sua rainha, as redes sociais fervem e o nome de Juliette passa a habitar os trend topics do Twitter, entre os assuntos mais comentados do momento. Quem critica ou declara não gostar da paraibana tenta argumentar no sentido de diminuí-la, como se fosse possível peitar a vontade e o engajamento dos cactos. Quase nunca falam da pessoa física Juliette. Tudo relacionado a Juliette diz respeito à artista Juliette, que é quase uma entidade. Mas é bom salientar que o fenômeno só surgiu e se tornou gigante porque a filha de Dona Fátima e seu Lio é uma pessoa idônea, sem nenhuma mancha no seu passado que pudesse atrasar o seu futuro. Foi por essa pessoa verdadeira que o Brasil se apaixonou. Quem decidiu se tornar cacto e segurou sua mão, não conseguiu mais ir embora. O engajamento não é só dela. Muita gente ganhou status de influência por conta dos vídeos, fotos e áudios compartilhados por Juliette. Diminuir ou tentar reduzir Juliette à alcunha simples de ex-BBB é uma missão que se torna cada dia mais difícil para os haters. Afinal de contas, ela tem fãs apaixonados e emocionados que sempre estão ao seu lado. O G-Show tem razão. Os cactos nunca decepcionam. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando. Só metade do eu te amo.